têm sido de um apoio extremo, fantástico. Eles apoiam do princípio ao fim, independentemente do resultado. Porque tudo aquilo que acontece lá dentro, sem eles não faria sentido, porque as nossas vitórias tornam-se ainda mais importantes e nós ficamos muito mais contentes quando ganhamos e quando eles estão lá para nos apoiar. O basquete precisa muito de momentos como aqueles que têm sido proporcionados, não só no nosso pavilhão como fora. E o basquete terá de certeza absoluta a agradecer um dia na história a esta gente que promove tanto o basquete aqui na zona de Aveiro e também a nível nacional pelos canais de comunicação que neste momento existem e que chegam a todo lado. Torna o clube ainda mais familiar, vendo que há uma claque, há muita gente que envolve este clube e que quer levar o clube sempre para maiores patamares. Da minha parte, pessoalmente, e em nome da equipa, o meu obrigado, o nosso obrigado por eles acreditarem em nós e por nos apoiarem em cada jogo. Como já foi dito, não por nós, por outras pessoas de fora do clube, o melhor público de basquetebol em Portugal, e eu tenho sérias dúvidas que haja algum pavilhão neste momento com um ambiente tão intenso e tão caloroso para a equipa da casa. Tem feito, felizmente, vivermos momentos muito bons e que culminou com, este ano, a presença no pavilhão de Ilha de forma maciça, com um comportamento que eu acho que foi exemplar e que deve ser tido como referência para o futuro.